3 horas e 55 minutos. Você vai ver na edição de hoje, tragédia em uma família do Vale do Aço. Jovem não aguenta ver a mãe de criação apanhar e age da pior forma possível. Após o delito contra o agressor, o adolescente se entregou à polícia. Homicídio na região central de Teoflotone encerra o período de mais de um mês sem registro de mortes por assassinato na cidade. A vítima é um revendedor de 38 anos. Em Governador Valadares, será que os condutores se lembram do estacionamento Zona Azul? A prefeitura estuda o retorno desse rotativo de vagas. Ainda na cidade, motociclista tenta fugir da polícia militar e põe a culpa sabe em quê? Eu te conto agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.